Você é um trem parado? É um trem parado. Putz, grilo. Outro na frente. Mais uns três, cinco. Dá problema, mas mesmo assim você chega. São Paulo podia ser assim. Vou te falar porque podia ser assim, porque eles têm espaço. Vou dar um exemplo aqui, ó. Aqui podia ser uma outra linha, uma outra alternativa. Podia. Pra não aglomerar tanta gente assim. Meu Deus. Não, você tava na estação. Complicado, velho. Na estação. Capaz que o metrô nem volte hoje, que o povo quebrou todo o trem pra sair, né? Vou ter que tirar esses dois da via, esses dois aí, né? E colocar outros, aí liberar de novo. Isso aí não tem previsão. Aí fora que a gente não sabe dos outros, né? O nosso tava. O pessoal quebrou, que. Olha o CPTM. Já era tudo, até minha integração do coisa, acho que já foi. Tá, eu vou ligar pra você. Tá bom, beijo. Beijo, tchau. Aqui já é o Belém, não? Belém agora. Só tirar você da via, só pra você ficar lá seguro. Tá no Belém. Você tá com ele? Então, por favor.
Lá na frente já deu um funcionário aguardando lá para ajudar ele. Beleza. Vamos chegar. Fica tranquilo. Fica tranquilo. O Anderson tá lá no hospital hoje. A Lu me ligou, o Anderson tá aqui. Caótica.